vontade de ouvir esse som aí de Bee Gees por mais tempo. Mas como o nosso tempo realmente aqui é pequenininho, gente, Giovanni De Luque, saxofonista, hoje visitando a gente. E vem contar um pouquinho de como é que tá a vida dele, como é que tá o trabalho dele, de tantas maravilhas que você já teve com essa profissão de saxofonista. Tantos causos, quantas histórias. Muitas, né? Primeiramente, Vera, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui nesse programa junto com você. Né? Que Deus te abençoe. Amém. Cada vez mais. Amém. Muito sucesso aí para você. Tá bom? Amém. E assim, essa aí é a vida. A gente se encontrando, né? A música proporciona isso, né? Tem essas vantagens. Mas vamos lá. Na verdade, você como profissional tem várias áreas, né? Você trabalhou como... Passei por jogador de futebol também. Jogador passei lá para o Filigrense. Fui professor do Colégio Coração de Jesus durante 5 anos. Sargento da banda da Polícia Militar. Sou formado técnico, eletrotécnica também. Fiz algumas obras aí. Hoje estou como gerente de obra da Secretaria do Continente e há 32 anos na carreira de músico, né? Fazendo esse trabalho, hein? Com essa novidade agora do BNJ, que é essas imitações de vozes, instrumental, com tecnologia digital, tudo preparado. Quem, né, diria, hein? E o grande prazer de ter o pai João, meu pai, o pai João Ramos, tecladista, durante 32 anos do meu lado, né? Aí com a gente, com mais de 533 casamentos realizados. 533? Isso em 32 anos de carreira, né? Maravilha, gente. E o paizão ali do lado, ali. Firme. Junto comigo. Continua sendo o público, né? Os noivos, os casamentos que mais contratam o nosso amigo De Luque. Bastante. Mas hoje o sax ele virou algo que tá lindo. Ele tá na balada também. Tá no pagode, tá no samba. Tá em todas as vertentes. Você sabe que você puxou um assunto agora importante, que as músicas que fizeram sucesso... E nos estilos que foram lançados, elas têm um sax com participação. Já começando no sertanejo, Leonardo botou... Verdade. Pensa em mim, sobe pra mim. Verdade. Tem aquele solo de sax. Raça Negra, sax. Sax. Né? Vários. Todos eles que... Gente, até carnaval ele fez agora com sax. Né? Também, bastante. Carnaval pra família. Então, o sax é um instrumento que ele se adapta a muitas músicas. Né? E é um dos instrumentos mais novos, né? Muita gente não sabe que... O sax, ele vem do nome Adolf Sax, que foi, ele foi lançado em 1859. É o instrumento mais moderno, mais novinho de todos os instrumentos de sopro. Novinho mesmo, 59 apenas. Interessante. Em 1859 ele foi lançado, ele era compridinho, aí quanto mais grave o som, eles entortaram ele para o som ficar mais grave, né? Ele mesmo considerava a voz dele como uma taquara rachada. Assim, taquara. Não gostava muito. Como é que foi isso da voz, de chegada aí, a cantoria? Pois então, a voz foi através de uma cantora que cantava com meu pai. Ela disse: Giovanni, queres aprender a cantar? Imita um cara que tu gosta. E eu comecei, né, bicho? Aí comecei com a onda do Roberto Carlos, Bee Gees, Nat King Cole, Luciano, Frank Sinatra, Shot, anos 60, 70, 80, 90, forró, pagode, sertanejo, tudo. Tudo que você imagina hoje em dia, porque a gente tem que estar atualizado, né? Então, a gente, em cima do palco, se transforma, tocamos de tudo. A gente quer procura agradar muito as pessoas que estão na festa, fazendo aquilo que eles querem ouvir, para dançar, para brincar, independente. Eu só não toco é funk, né? Mas o resto... Tá, e a tecnologia? Porque eu estou vendo que você está do lado de um computador, isso, com todo o sistema de música, também na tecnologia. Hoje, ele, como sax... Nos ajuda muito. E esse computador, muito, ele faz um show. Sim. Para uma grande multidão. Sim, aqui nós temos o acompanhamento, é o projeto que eu chamo de BNJ, que nós temos as músicas sequenciadas, os acompanhamentos prontos, e aqui a gente solta, como isso aqui, por exemplo, eu tive um show uma vez aqui na frente da catedral, no show do Alexandre Pires, há 20 anos atrás, e ele já usava essa tecnologia aqui. Interessante. Então eles já chegavam aqui arrebentando. Gente, vocês acreditam que já acabou o nosso tempo? É rápido, né? Você viu muito como passa rápido? Imagina se você ficasse tocando pra gente, que é o que eu queria mais, mas a gente não vai conversar nada. Com 32 anos de carreira, cantor e saxofonista, a gente conversando hoje com o nosso amigo De Luque, ele que veio trazendo aí, né, esse sucesso numa trajetória linda, onde até o rei Roberto Carlos já viu, já acompanhou o material dele, já achou coisa mais linda, se arrepiou, gente, ouvindo um trabalho do Giovanni De Luque.
E ele é daqui, de Florianópolis, aqui de Santa Catarina, pronto também para realizar o seu casamento, sua festa no iate, seu evento, né, na sua cidade, aqui mesmo em Florianópolis, é a grande capital, região aqui. Aproveita bastante o trabalho do nosso amigo Giovanni De Luca. Qual que você vai fazer de saideira? Um prazer recebê-lo, volte outras vezes. Fazer uma musiquinha mais animada aí, que é aquela saideira da noiva na igreja. Opa! Então vamos fazer essa aqui. Qual seria ela? A saideira da noiva, vamos lá. Essa é a que está na febre hoje, né? Está na febre. Giovanni, solta aquela saideira, vai. Boa. Obrigado. Tchau. Gente, voltamos amanhã.